Morra, monstro! Você não pertence a este mundo. Não foi pelas minhas mãos que eu fui ressuscitado. Eu fui trazido aqui por homens que queriam me prestar homenagens. Homenagens? Você rouba as almas dos homens e faz deles seus escravos. Talvez o mesmo possa ser dito sobre todas as religiões. Suas palavras são tão vazias quanto a sua alma. A humanidade não precisa de um salvador como você. E o que é um homem? Além de uma miserável pilha de segredos. Mas chega de conversa! Prepare-se!